Muito bem, meus amigos. Eu sou cantor e compositor Otto Zitter e estou aqui fazendo esse vídeo, essa gravação, agradecendo primeiramente a Deus, né, o nosso Criador, que sem Ele nós nada podemos fazer. E, em segundo lugar, agradecer a esse projeto da Lei Aldir Blanc, né, que é um incentivo à cultura vinda do governo federal, do governo Bolsonaro, que é um incentivo a todos nós. Né, devido à pandemia, nós temos um retrocesso na nossa jornada. Então, essa lei veio para nos dar um impulso, nos incentivar e seguirmos adiante nessa jornada. E eu tenho 3 CDs gravados, né? Estou gravando o 4º CD, tudo letras de minha autoria, e seguimos a jornada, né, levando o Evangelho de Jesus Cristo através da música gospel, através dos louvores. Uma vez éramos ovelhas perdidas, mas Jesus nos libertou. Às vezes penso no triste passado, cheio de pecado eu vivi assim. Quando eu andava perdido no mundo, um amor profundo Deus tinha por mim. Eu não entendia o plano de Deus, e os problemas meus já não tinham fim. Mas um certo dia o Senhor me falou: meu filho, não temas, contigo eu estou, e quero você pertinho de mim. Neste momento, toda minha vida começou a mudar. Quando a voz de Deus passei a escutar, vi que os meus problemas tinham solução. Hoje eu canto e louvo a Deus o resto da vida. No passado eu fui ovelha perdida, mas com Jesus tenho salvação. A salvação é só em Jesus e mais ninguém. Você que anda onde eu andei, só uma coisa te falta fazer: é se humilhar diante de Deus e deixar Jesus andar com você. Não leve em conta o que você já fez, o amor de Deus limpa o coração, pois toda ovelha longe do pastor vive padecendo por falta de amor. Mas com Jesus tens a salvação. De hoje em diante você vai cantar o hino da vitória. O Senhor Jesus muda a sua história, e você vai ver o que é ser feliz. Aos seus amigos você vai contar o que o Senhor te fez. Diga para eles: hoje é sua vez de aceitar Jesus e também ser feliz. Muito bem, este louvor, esta música aí está no meu primeiro CD, Ovelha Perdida, né? Agora vamos cantar mais um, que está no meu terceiro CD, Rei da Glória, que a Ele toda honra, toda glória e todo louvor. É só Jesus que pode tirar o homem da perdição. Eu andava neste mundo feito moribundo, sem lar, sem ninguém. Por não saber o caminho,
pisava os espinhos que a vida tem. Já cansado desta vida, com a alma batida me pus a chorar. Então conheci Jesus, que morreu na cruz para me salvar. Então conheci Jesus, que morreu na cruz para me salvar. Eu decidi mudar aquela triste situação e pra Jesus abri meu coração, e as minhas lágrimas ele enxugou. Todo o lamento e a tristeza que eu sentia, o meu Jesus tornou em alegria, e a minha vida ele abençoou. E é só ele que pode abençoar a nossa vida. Hoje eu ando com Jesus, ele me conduz com a sua mão. Ele mudou minha vida, curou as feridas do meu coração. Em meio a tantos problemas, ele diz: não temas, contigo eu estou. Sua voz serena e calma alegrou minha alma e me abençoou. Sua voz serena e calma alegrou minha alma e me abençoou. Meu coração de alegria exulta e canta. Guardei comigo a palavra santa. Toda a tristeza de mim se afastou. Todo este tempo que andei no mundo longe do Senhor, eu não sabia que o meu Salvador, com o seu sangue, um dia me comprou. Quando estamos longe dos caminhos do Senhor, não sabemos que ele verteu sangue precioso na cruz do Calvário para nos salvar. Você que vive no mundo feito um moribundo, sem lar, sem ninguém, joga essa tristeza fora, venha sem demora ser feliz também. Segue no caminho certo, Deus está bem perto pra te socorrer. Ele tem tua vitória, é o Rei da Glória, venha conhecer. Ele tem tua vitória, é o Rei da Glória, venha conhecer. Lá no deserto, ele matou a fome de milhões. Foi com Daniel na cova dos leões, abriu as águas pro povo passar. Deus prometeu nos enviar o Espírito Santo. Ele consola e enxuga teu pranto, e ao teu lado sempre estará. Pois muito bem, meus amigos, meus irmãos. Falando um pouco dessa próxima música, desse louvor, é uma das primeiras que eu escrevi, que Deus tem me dado essa letra. Jesus mudou o meu viver. Ela está no primeiro CD e eu regravei também no terceiro CD. Jesus mudou o meu viver. Sozinho andei por este mundo de ilusão. Jesus chamava, mas eu não dava atenção. Sem rumo certo
pelas noites eu vagava, despreocupado com a minha salvação. Até que um dia ouvi de perto a voz de Deus. Ele falou e mudou o coração meu. Sua meiga voz cheia de paz me comoveu. Me fez saber que pra eu viver Jesus morreu. Filho querido, foi por você que a pesada cruz eu carreguei. Muito sofri, mas teus pecados perdoei. Pra te salvar a minha vida eu entreguei. Foi então neste dia que eu ouvi a voz de Deus falando comigo. Ele tinha a resposta das minhas perguntas. Ele tinha a solução dos meus problemas. E só Ele pode mudar a vida do ser humano. Ainda hoje eu me ponho a pensar naquele tempo que jamais há de voltar. Eu me alegrava ao encontrar falsos amigos. Quando eu sorria, Jesus sofria em meu lugar. Tempo perdido que eu preciso esquecer. Hoje sou outro, Jesus mudou o meu viver. Eu fui lavado pelo sangue de Jesus, que lá na cruz Ele verteu pra me salvar. Jesus falou: se hoje mesmo abandonares o mau caminho, serei contigo e nunca mais andará sozinho. E para sempre seu sofrimento vai ter fim. Muito bem, prosseguindo nessa gravação, né? Mais uma vez, agradecendo, né, a lei, Aldir Blanc, ao governo federal e à Prefeitura Municipal de Farroupilha, né, pelo incentivo à cultura, né? E prestigiando a nossa missão, né? Essa jornada de levar a palavra do Senhor ao Brasil e ao mundo através dos louvores. Eu vou cantar uma, então, e é Homem Transformado, está no meu terceiro CD. Eu creio que isso é um testemunho que vale para muita gente, que assim como eu, era um homem perdido sem valor, mas Jesus transformou a minha vida. E Jesus pode transformar a tua vida também. É só você crer. Vivia prisioneiro, escravo de Satanás, bebia o dia inteiro. Pelos bares da cidade era o meu paradeiro. Jogo cigarro e bebidas, tinha muitos companheiros. Eu levava a vida
até um dia ter um encontro com Jesus. Mas um dia depressivo, numa igreja eu entrei, ouvindo lindas mensagens, Jesus Cristo eu aceitei. Daquele dia em diante, novo homem me tornei. Já não vivo mais sozinho, com Jesus eu viverei. Hoje eu canto pra Jesus, isso alegra minha alma. Sinto a sua presença, clamando de madrugada, consagrando a minha vida, pregando sua palavra. Muito em breve voltará pra buscar sua igreja amada. Meu amigo, eu te convido, venha aceitar Jesus. Saia do mundo de trevas, vem andar na sua luz. Jesus Cristo nos ajuda quando a cruz fica pesada. Ele nos conduz ao céu, nossa eterna morada. Ele nos conduz ao céu, nossa eterna morada. Ah, ah, ah. Muito bem, dando sequência então a essa gravação, a última música, né, que vai ficar nessa pauta, Conselho de Amigo, é uma música nova que eu escrevi há pouco e estou gravando meu quarto CD, né, sendo o primeiro CD solo, e estou treinando essa letra, né? Conselho de Amigo. Ela fala comigo primeiramente e fala com você também. É um conselho que eu te dou. É isso aí, meu amigo. Jesus está vindo aí. Meu amigo, sente a meu lado. Uma coisa tenho a te falar. Por favor, abre teu coração e deixe esta mensagem entrar. Se você vive só a sofrer e não sabe o que é ser feliz, Jesus pode mudar tua história e te dar uma grande vitória. É você quem vai decidir. É só você que pode decidir. Ninguém pode decidir por você. É melhor você escolher ficar com Jesus. Todos devem ficar vigiando,
pois sabemos que Jesus vai voltar. E quem não estiver preparado, certamente aqui vai ficar, contemplando a volta de Cristo para os seus escolhidos buscar. Vai sofrer o mais cruel castigo e ficar para sempre no abismo, pois a porta do céu vai fechar. E esse dia está muito próximo. Jesus está vindo aí. Os sinais já estão se cumprindo. Os sinais já estão se cumprindo. Falta pouco para ele voltar. A igreja está se preparando e esperando este dia chegar. Este encontro será glorioso. As trombetas no céu vão tocar e Jesus com o livro da vida aos fiéis dará boas-vindas para com ele no céu habitar. Meu amigo, um conselho para você: põe a Jesus na tua vida e tu serás bem sucedido. Um conselho eu dou a você: venha hoje a Cristo aceitar. A tua maior recompensa vai ser quando Cristo voltar. Venha hoje enquanto é tempo, ele quer tua alma salvar. Este mundo já está findando e Jesus já está voltando. Ele vem sua igreja buscar.